Olá, seja muito bem-vindo ao nosso canal. Dizem que se você não se inscrever e deixar o like, seu vídeo vai travar. Então, se fosse você, não arriscaria. E logo abaixo na descrição, vou deixar alguns produtos que estamos indicando para você. Bora pro vídeo? Thank you.
Thank you.
Música.